Mais uma usinazinha concluída com sucesso. Dessa vez a 200 A, a Sparkzinha Smart, no caso da Spark, usina Spark Smart 200 A, concluída aí, funcionando perfeitamente. Desligar, ela demorou um pouquinho a atenção por causa dos capacitores. Vamos ligar de novamente. Tem um LEDzinho ali de tensão. E isso aí, mais equipamento concluído. Aqui a gente diminui a voltagem e aumenta, beleza? Fui. Galera, reparos e manutenção aí, vocês chamam no PV, beleza? Quem quiser tá enviando equipamento.